Um confronto com a polícia militar em Caicó resultou em dois jovens mortos na tarde desta segunda-feira. A informação que os acusados abriram fogo contra a polícia. Os dois mortos são identificados como Iago Sena, 14 anos, filho de um policial militar residente no bairro Recreio, em nossa cidade. E o segundo é identificado como Nereu Helder Vulgo Gigante. Eles ainda foram socorridos pelos policiais até o hospital, mas não resistiram aos ferimentos. Duas motos foram apreendidas, uma delas tomada de assalto e usada recentemente em um assalto a um posto de combustíveis em Caicó. No detalhe das motos, o sangue nos veículos. A informação que recebemos é que os policiais ainda socorreram nas próprias motos as vítimas até a viatura mais próxima. Uma arma de fogo, provavelmente calibre 9 milímetros, foi encontrada em poder da dupla.